Foi uma cerimónia muito concorrida. Governo, Federação e Liga testemunharam esta tarde a assinatura do protocolo de acordo para a construção do futuro Centro de Estágios do Benfica. São 15 hectares que englobam 3 campos de futebol, um relvado sintético, campos de ténis, um mini hotel, parques de estacionamento e um edifício central de apoio. Desta estrutura irá usufruir não só a equipa principal, mas também a equipa B e todas as escolas de futebol do clube, um total de 1000 atletas. A obra orça 1,5 milhão de contos e deverá estar pronta no dia 15 de julho do próximo ano. Seria bom se deixassem de polémicas estéreis, que muitas vezes são mais próprias de filmes de ficção ou de uma cultura agressiva, sem ética, sem respeito, que ainda em algumas pessoas, infelizmente, ainda com algum peso na nossa comunidade, no nosso país, pretendem manter essa cultura no futebol português. Polémicas que, relativamente ao governo, parecem estar ultrapassadas. Os esclarecimentos sobre a hipoteca do Estádio da Luz agradaram ao secretário de Estado do Desporto. Temos de garantir que a assinatura terá de ser com os clubes e que não nos teremos qualquer problema, seja em relação ao Benfica, seja em relação aos outros clubes todos, porque aquilo é uma infraestrutura de interesse público e para o desporto. Portanto, o registro provisório de hipoteca acaba por não preocupar? Não preocupar a partir da altura em que o Sr. Presidente me disse que a partir da separação ela deixará de ser uma hipoteca e será levantada. O Estádio da Luz vai assim receber o Euro 2004 e os financiamentos estatais. Muito antes, na época de 2001-2002, já os encarnados poderão preparar os seus jogos no novo centro de estágios, cujas obras deverão arrancar já no próximo dia 15 de março.